Falhou a luz. Foi na escola que aprendi sobre plantas e animais. Uns fazem au-au, outros fazem miau-miau. Oi, sei quais são as rochas que se formam os vulcões. Li ditados, li poemas, pontuei as orações. Eu canto mesmo muito. Que na escola eu aprendi, nem um apontamento houve. Para me preparar para ti, dá vontade de chorar, não é? Já chega.